E fala galera, beleza? Então, estamos aqui trazendo mais um vídeo para vocês neste ano de 2019. Galera, eu sei que o canal anda muito parado, eu estou muito parado também, não estou jogando quase nada, beleza? Mas eu não quero ficar explicando nada aqui não, porque vai demorar. Deixa isso daí para lá, beleza? Então, estou aqui no jogo aqui Pokémon Go, beleza? Estou jogando aqui no Androidzinho, como vocês sabem. É isso aí. Minha conta é lá do ano de 2016, certo? E temos algumas coisas novas por aqui onde que eu moro, certo? Primeiramente, temos aqui a adição e a atualização deste local daqui, beleza? Que virou um ginásio, antigamente era um Pokéstop. E era a única coisa que tinha por aqui, assim aqui na minha rua aqui por onde que eu moro, certo? É bem aqui na frente aqui, tal. Ó, ali ó. Vocês conseguem ver. E do outro lado também tem coisa assim, certo? Para esse lado daqui, para aqui, ó, por onde que tá tendo esse bagulho daqui também, já no ginásio. Também tem coisa aqui nova aqui. Nossa, fraquinho, fraquinho. Mas vou andar até lá não. E temos para esse lado aqui também coisas novas para cá pra esse lado aqui, onde que tá esse ginásio aqui vermelho também. Tá novo também, isso daqui também é novo. Não tava aqui antes, certo? Ó, cara, tem nego ali que tem até o bicho já shine ali e bota ali no ginásio. Pra cá, eu acho que tem uma coisinha só, não acho que o ginásio, alguma coisinha assim, eu não lembro. Ou nem isso. Acho que o ginásio já tinha. Tem muita coisa aqui nova aqui, pros lados daqui de onde que eu moro. E é isso aí, vou estar mostrando aqui, ó, pera aí. Tô com duas contas no ginásio, beleza? A primeira é essa daqui. E a segunda é essa. Essa daqui, ó. Galera, ele tá azul, eu sei, mas eu vou trocar de equipe, certo? Aqui o pessoal aqui nos lugares aqui joga muito com a equipe amarela. Mesmo não parecendo tanto porque agora tem ginásio vermelho. No caso tem um azul. Um azul que é esse daqui que eu deixo e o pessoal que joga comigo também deixa ele azul. Mas tem dois vermelhos, no caso esse, o outro ali que é numa praça e outros, ele tem mais um vermelho e um amarelo. É, ó. Não, são três amarelos que tem dois amarelos, ali ó. Dois amarelos, se eu não me engano, dois vermelhos e um azul, porque eu e o pessoal que mora por aqui deixa ele azul. Entendeu? Mas a gente quer trocar aí porque tem muita gente que é só do time amarelo e o time amarelo domina direto, todo dia passam aqui e ficam querendo pegar ele, entendeu? E é isso aí. Também quero deixar um salve aí pra eles aí também, que jogam comigo aqui, são daqui de onde que eu moro também. Pro pessoal aí, mano, todo mundo aí do PlayStation 4, eu ia falar PS4, mas tudo certo. Do PC também, todo mundo que tá aí. Que fala, conversa comigo, entendeu? E salve também pro piloto também, beleza? É, piloto é gente boa pra caramba. Amigão ele. E bem, então eu tô em casa agora. Eu não tô na rua, mas de vez em quando eu vou ali fora, né? De vez em quando eu vou em outros lugares. Quando eu saio, né? Domino, jogo um pouquinho também, né? Não fico jogando toda hora. Temos aqui o meu Dragonair. Beleza? Ele já tá evoluído. Porque ele é Dratini, né? Dratini, Dragonair e depois o Dragonite, beleza? Eu botei ele aqui de Buddy aqui porque eu tô caçando o docinho dele. É sem doce, é a última evolução. Temos aqui alguns troféuzinhos ali, ó. Minha conta de 2016. Temos aqui alguns amigos, beleza? Mas esse bagulho de time não é tão relevante assim. É mais porque pessoal da cidade aqui mesmo joga bem no time amarelo, entendeu? De vez em quando o time vermelho aparece aí, mas muitas das vezes a gente tá vendo se a gente troca ou não, certo? E tem alguns pokémons aqui meus aqui, certo? Eu vou tentar gravar quando eu também estiver na rua catando algum pokémon, alguma coisa aí pra tá tentando mostrar pra vocês, beleza? Temos aqui o Vaporeon. Eu peguei ontem. Foi ontem. Peguei esse Vaporeon aqui. Dois Vaporeon que eu peguei, beleza? Eu jogo com duas contas, é isso aí. Eu fico com um celular roteando pra mim e também jogo nele. Tenho duas contas.
Aí eu peguei esse Vaporeon nessa conta, peguei na outra e meu amigo também pegou. Beleza? Ele fez a raid. Raid, né? Vocês chamam de raid. Aqui, nesse ginásio daqui perto de casa. A gente foi lá, fez rapidinho, pá, pá, pá. Tá aqui no ginásio até uma, ó, da conta secundária tá aqui. Esse daqui. Esse Eric.mods ali. Esse daqui é meu amigo, ó. Ele saiu tacando um monte de nome. Eu falei com ele pra ver depois se ele troca o nome dele. Beleza? E deixa eu ver. Tem mais algumas coisinhas aqui. Tem esse Pokémonzinho daqui, ó. 480 de CP também, que eu ganhei ele em ovo. O pessoal fala que é um pouquinho coisa de pegar ele. É, meio coisinha, né? Vem em ovo ou em missão, evento, sei lá. Eu peguei esse daqui também. Beleza? E nem aparece. Ó. Ele nem aparece o bicho. Deixa eu ver se eu melhorar ele aqui, ele aparece. Vamos ver. Ó. É, esse daí. Ele meio que aparece, ele bate assim pra baixo. Ele nem aparece esse daí. Foi outro também, peguei dois dele. E meu amigo já tinha um. É. Eu sei que eu peguei nas duas contas. Meu amigo já tinha. E ele ficou com dois. E um a gente vai ver se a gente passa pra outra pessoa aí que é nosso amigo também. Tem esse daqui também. Certo? Tem esse daqui também. Que a gente acabou pegando também. Eu peguei dois, já tem uns dois desse daqui comigo. Uns dois ou três, sei lá. Deixa eu ver. Tem umas Eevee aqui que eu evoluí elas também, trocando nome e tal, aquele esqueminha. Tem uns Pokémonzinhos de Alola aqui que o pessoal tá me adicionando e tal. Deixa eu ver. Alola. Aí, ó. Os Pokémon de Alola aí que tem. Certo? E tem uns ovos aqui também pra gente chocar. Tá? Tem esses ovos aí, tá? Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Próximos vídeos aí que eu trazer, consigo trazer aí pra vocês aí. E quando eu trazer aí, espero trazer mostrando mais coisas aí. Beleza? Eu não tô jogando muito, tô jogando bem pouco. Fiquei desanimado e tal, entendeu? Desanimei, tô fazendo umas coisas aí, arrumando documento, um monte de coisa agora. É, entendeu? É um monte de coisa aí pra arrumar. Que primeiro boto minha vida em primeiro lugar, responsabilidade em primeiro lugar. Jogo eu deixo pra depois. Beleza? E é isso aí. Espero postar pelo menos mais um vídeo esse ano. Se eu postar, tá tranquilo. Entendeu? E fui. Valeu. Deixa o like e compartilha aí pra ajudar. Tá bom?